muito bom dia, boa tarde, boa noite a todos os amores e amorecos aqui do meu cantinho. E hoje estamos aqui para dar início então a mais um diário da dieta, ao projeto Emagrecendo com a Lourdes. Como vocês vão poder ver aí, já vos mostrei como é que eu faço o meu mingau de aveia pela milésima vez, embora caia meninas que já me pediram mais esta receitinha do mingau de aveia, então eu decidi mostrar aí uns textozinhos de como é que eu faço. Só não disse quantidades, as quantidades, como eu vos digo, é a critério de cada um. E é isso, meus amores. Agora, sem mais grandes delongas, eu vou-vos virar então e vocês vão ver aí como é que ficou o nosso mingauzinho de aveia, que é isso que eu vou tomar de pequeno almoço. E lembrando que hoje é terça-feira, eu não consegui gravar o dia de ontem, que foi segunda-feira. Foi muito corrido para aqui, eu não tinha nada preparado, então eu não gravei, até porque eu andei só na base dos líquidos. Era leite com café quente, com cereais, era queijinho, era essas coisas assim. Eu fiz aí um dia de dieta pastosa, então eu não comi assim nada de especial, então eu decidi não gravar mesmo. Então dou início hoje à terça-feira. Vamos ver o que é que vai sair. São exatamente 8h30 da manhã. Eu vou tomar o meu pequeno almoço, para depois me sentar ali um bocadinho no notebook a responder comentários, a assistir também a alguns dos amigos, não é? Porque sim, eu também sou seguidora de vocês, não é? Então, e desculpem eu estar descabelada, mas ele hoje acordou assim meio rebelde, então já passei uma escova, mas ele ficou assim ouriçado na mesma, então vai assim mesmo e pronto, e esta sou eu. E aí sim, estou com roupa de frio, porque aqui em Portugal está muito frio, está mesmo muito frio. E é isso, e agora sim, sem mais grandes delongas, vamos ver então aí o nosso mingauzinho de aveia, tá bom? E nos encontraremos na próxima refeição. Agora vamos comer esta delícia antes que esfrie e endureça mais.
Então, meus amores, chegou a hora de almoçar e é isso mesmo que a gente vai fazer. Como vocês vão poder ver aí no vídeo, eu mostrei que mais ou menos o passo a passo de como eu faço aqui a minha mistureba para eu comer. Houve algumas meninas que pediram receitinhas, então eu vou incluindo algumas assim nos diários da dieta, não é? Algumas assim mais rápidas, para não ser também sempre aquela coisa só das fotografias, não é? Então agora vou virar a câmera e vão ver então aí o nosso prato montadinho, tá bom? Então, meus amores, como vocês estão a ver, aqui está o nosso almoço. Eu fiz uma mistureba de couve de caldo verde picadinha, com quinoa e arroz integral, ovo mexido, umas sementinhas de abóbora e os temperos é muito opcional, é a gosto. Mas eu mostrei mais ou menos aí, claro que vai ser sem áudio. Vou pôr aí o fundo musical nessas imagens, calminho, como sempre. E é isso, espero que vocês gostem. Então eu agora vou comer. Vou continuar aqui, porque ele apagou a tela, mas ele está ligado, tá? Ele está ligadinho, porque ele apagou a tela. E tenho lá outro também que apagou a tela, que têm estado aqui os dois a trabalhar, tá? E é isso, meus amores. Então agora eu vou almoçar. Esta delícia. Então a gente se encontra depois então no próximo lanche. Se eu não aparecer por aqui eu tiro fotozinha e legendo como costume, tá? Ainda não sei, são exatamente 2:10, porque calhou a esta hora, tá? Então é isso aí, meus amores. Então até já. Então, meus amores, aqui dentro tem um ovo, uma colher de farinha de centeio, uma pitadinha de sal rosa. Agora vou pôr queijo parmesão, uma colher e mais uma pontinha, tá? Agora vou pegar um bocadinho de leite e vou botar também. Eu vou botar para aí uma colher de sopa também de... Não chega a uma colher de sopa, vá, de leite. Eu tenho medo de ficar muito líquido, como o ovo é grandinho. Prefiro meter menos. Agora vou misturar aqui. Eu vou tentar fazer um pão de centeio de micro-ondas, não é? Ainda falta aqui a fonte de gordura também, mas já tem o queijo. Mas claro que pão sem um bocadinho, sem um toque de uma gordura, não é? Eu também não quero fazer um pão muito grande, porque depois eu não dou conta. Vou pôr aqui um fiozinho, um bocadinho só do nosso azeite para dar a fonte de gordura. Mesmo uma pitadinha, tá, meus amores? Para aí, uma colher de café de azeite, tá? Extra virgem. Lembrando que isto é um pão para reeducação alimentar, não é pão no carbo, não é nada disso, tá? Agora vou botar aqui um bocadinho de fermento também, tanto como isto de fermento, tá? Uma colher de café de fermento e vamos envolver aqui o nosso fermento normal para bolos, não é? Porque só para dar aquela ajudada e a nossa massa está prontinha. Então, meus amores, eu pensava que estava a gravar e não estava. Eu untei uma taça de plástico mesmo, normal, e meti uma camada da nossa massa, estão a ver, espalhei, e agora eu vou rechear, vou pôr o nosso recheio, mas cada um usa o que quer e da vossa imaginação, tá? Eu vou usar o que eu tenho na ideia, né? O que se encaixa na minha alimentação, que vai ser o queijo light. E assim vou pôr 2 fatias de fiambre, uma fatia só deste, ou 2. Vou pôr as 2 porque ele é muito fininho e eu tenho que usar. Sem vou perder o fiambre, eu sou pouco. Eu
não tenho andado para comer assim muito estas coisas, então vou completar aqui o nosso recheio. É só mesmo isto. E agora viemos com o restante da massa, presumo que vá cobrir, porque como vocês sabem eu como pouco, não é? Lembrando que isto agora a gente vamos ter que improvisar, não é? Porque agora também a outra vai crescer para cima. E enfim, e é isso mesmo. A gente vai dar aqui uma incrementada, a ver se a massa dá. Que ela vai crescer, não é? Então não adianta ser uma massa muito grossa que depois eu não dou conta de comer. Bem, está tapadinho, recheio lá no meio. Agora eu vou salpicar umas sementinhas. E eu vou usar linhaça castanha, tá? Para dar aqui um destaque. Isto é muito a gosto de cada pessoa. É que eu vou usar pouca linhaça porque nós não digerimos bem a linhaça. Vou usar gergelim, castanho mais escuro, gergelim no Brasil e semente de sésamo em Portugal, tá? Agora vou usar o claro também, para dar, eu gosto disto bem crocante. Prontinho o nosso pão. Vou pôr 1 minuto. Ficou pronto ao fim de 2 minutos, 3 minutos no micro-ondas. Agora vou tentar tirar aqui para o nosso prato para que vocês vejam. Vamos ver se vai dar certo com isto, porque é o mais fino de momento que eu tenho para retirar o pão. Ele saiu, não grudou. Agora vou tentar partir aqui com vocês. Ele ficou super fininho, porque eu fiz o fininho, estão a ver? Mas ele parece mesmo um pão. Vamos ver. Então, meus amores, como vocês vão ver aí, eu gravei outra pequena receitinha aí dentro deste diário da dieta para vocês. Mas depois, se vocês quiserem alguma destas sugestões em separado, é só me pedirem aí nos comentários, tá bom? E então agora eu gravei aí mais uma receitinha de teste de um pão saudável feito de micro-ondas de farinha de centeio e ficou super bem, ele calhou muito bem. Por incrível que pareça, ele calhou muito bem. Mas vocês vão ver aí, já devem ter visto antes deste clipe, mas eu vou virar a câmera e vou-vos mostrar já então o que é que nós vamos lanchar por aqui, tá bom? Então, bora, vamos lá ver esta delícia, então bora lá comigo. E sim, meus amores, continuo a trabalhar ali ao fundo, um notebook ali a rodar, amigos. Outro aqui a rodar, amigos. Sim, eu estou trabalhando para vocês. E então, o foco é aqui, o nosso lanche aí, que eu fiz um pãozinho saudável de centeio, com sementinhas por cima, de micro-ondas, levou 2 minutinhos para ficar pronto. Está aqui o nosso queijinho, o nosso fiambre, ainda está suculento. E pronto, vai ser isto. Provavelmente eu só conseguirei comer metade desse pão, tá? Não vou conseguir comer isso tudo, né? Mas pronto, é para ficar bonitinho aí para vocês. E mais uma sugestão, desculpem se este vlog deste diário da dieta for ficar grande, mas eu estou a tentar encaixar aí umas receitinhas no meio para vocês, até para poder botar aí umas musicazinhas também, porque no último vlog do diário da dieta que eu fiz legendado com o fundo musical, toda a gente amou e eu gostei de ler os vossos recadinhos, tá bom? E desde já também quero agradecer aos comentários
dos 2 últimos vlogs de Dona de Casa, principalmente aquele da mesa temática romântica que bombou. Eu agradeço muito, ele já vai em 200 e tal visualizações. Agradeço muito a todos os que estão a comentar, a todos que vão lá e não dizem nada, mas embora eu gostasse de receber esses recadinhos, não é, para interagir com vocês, que vocês sabem que eu respondo. E é isso, meus amores. Então eu vou comer enquanto está quentinho e nas minhas calmas, e a gente se encontra aqui então na próxima refeição, que será o jantar, tá bom? São 5 da tarde, depois o que eu vou jantar ainda não sei, mas a gente vai descobrir juntos. Eu estou a pensar em fazer talvez uma pizza low carb, ou uma coisa assim mais leve. E o que eu for jantar, talvez eu mostre aqui no vlog como é que eu vou fazer, aí uma preparação assim mais rapidinha, não é? Ou então depois eu tiro um clipe, uma foto, dependendo de tudo um pouco, não é? Que, como eu digo, baseio-me em tudo, porque depois chega-se a hora de jantar, de fazer o jantar do marido, a correria às vezes não dá para a gente gravar tudo como quer, não é? E como vocês sabem, num programa eu venho aqui, gravo e pronto. Então é assim, este vlog vai ser recheado de dicas, de tudo que eu puder gravar neste vlog para vocês, eu vou deixar aí. O que eu não conseguir, eu legendo como vocês gostam, e é isso. E então, agora vou comer e sem mais, a gente se encontra à hora de jantar. Tchau! Então, meus amores, dando continuidade a mais uma pequenina receitinha aqui dentro do nosso diário da dieta. E eu agora, para lanchar, que são praticamente 5 da tarde, eu decidi fazer umas panquecas, tipo panquecas americanas saudáveis. E então aqui dentro deste alguidar eu tenho um ovo, 2 colheres de farinha de aveia, recapitulando, um ovo, 2 colheres de sopa de farinha de aveia, uma colher de sopa de adoçante, uma colher de sobremesa de fermento. E depois eu vou acrescentar para aí umas 2 a 3 colheres de leite, tá bom? Vou envolver tudo e depois eu volto cá mostrando o que eu vou fazer a seguir, tá bom? Porque eu vou dividir a massa em 2 grupos, em 2 partes, e depois vou fazer ali uma brincadeirinha com 2 cores, tá bom? E é isso, agora eu vou meter aqui o leite e vou misturar, e quando a massa estiver misturada e homogénea, eu volto cá com ela já dividida, tá bom? E mostrar o próximo procedimento, tá? Então me aguardem. Então, meus amores, eu já dividi a massa, como vocês estão a ver. Aqui eu meti um bocadinho de corante alimentar vermelho e um bocadinho dele verde. Agora vou misturar bem. E depois vou fazer as panquecas aqui, que depois eu vou mostrar, tá bom? Então já lhes volto aqui então com vocês. Então, meus amores, já aqui tenho a nossa frigideira. Já está com um fiozinho só de azeite para não grudar. E agora o que é que eu vou fazer? Com a ajuda de uma colher de sopa, eu vou dispor aqui a colherada. E já volto aqui com vocês, porque estou a gravar agora sem tripé.
E é um bocadinho complicado estar a gravar-se com a mão esquerda, tá bom? Mas já eu volto mostrando aqui o próximo procedimento, tá? Então, como vocês veem, eu botei lá a nossa panquequinha e agora vou esperar para aí uns minutinhos. Já está pronta para virar, mas não façam lambança como eu já estou aqui a fazer, né? Agora vamos esperar mais uns 2 minutinhos, sem mexer, ela fica altinha, fofinha. E vamos retirar, eu já tenho ali um prato, vamos retirar para aqui, já está prontinha. E vou repetir isto com todas elas e depois eu venho cá com vocês outra vez, tá bom? Nesta eu apenas vou fazer um bocadinho diferente. Eu botei uma colher de massa, depois meti 5 pepitas de chocolate e tapei com o restante da massa, tá bom? Agora vamos esperar que faça aqui o mesmo procedimento, que ela borbulhe. E quando ela começar a borbulhar, lembrando que eu baixei o lume, está em lume mínimo, no baixinho todo, para que ela não queime, não é? E é isso, meus amores. Depois eu volto cá mostrando, então, porque a vermelha é exatamente, eu vou fazer uma simples e uma com as pepitas de chocolate. Depois eu volto cá mostrando, então, o prato finalizado para vocês, tá bom? Ora bem, está aqui em andamento a nossa vermelha também. Estão estas. Vamos lá virar. Eu vou esperar mais uns 2 minutinhos. Sempre com o lume baixo para que não queimem demais, tá bom? E lembrando que esta parte fica sempre ao lado contrário do empratamento, tá? Porque aqui a parte de cima é só mesmo 2 minutinhos. Quando ela descolar, já está quase no ponto certo para tirar. Agora eu vou ver qual é o lado que está mais bonitinho. Geralmente no meu calhou este. O chocolate arrufou para fora, não há crise. E pronto. Estão finalizadas aqui as nossas mini panquecas americanas. Agora vou trazer elas para aqui, né? Vamos empratar aqui, mas já eu volto cá com vocês. Então, como são cores do Natal, não é? Eu optei por botar esta por baixo, que é maiorzinha. Esta simples aqui no meio. Embora que se calhar aqui. E vamos ver se vai dar certo, senão vou ter que trocar. Devia ter ficado esta por baixo, meus amores, porque tem pouca visão. A gente já resolve, né? A gente mete por baixo, assim. Mas é pouca quantia, sabem? Por isso é que não destaca tanto. Mas está aí a nossa pirâmide. E claro que deu-me um branco agora. Panqueca americana sem mel não é panqueca. Mas como eu não posso usar mel, eu vou usar o agave, né? E só assim, né? E pronto, ficou aqui mais uma receitinha para vocês, de uma sugestão agora para quem está na reeducação alimentar, um lanche saudável, com coloridinho também, cor de Natal, vermelho e verde, que foi o que eu escolhi, mas podem pôr corante da vossa preferência, azul, castanho, enfim, fazer aí um jogo com cores. Ou podem fazer uma panqueca de cada, mini panquecas. É isso, meus amores. Espero que vocês tenham gostado mais desta receitinha, que eu agora vou-me deliciar a lanchar isto, porque sim, eu depois bato uma foto e ponho aí também a passar no diário da dieta. E é isso, mas a receitinha já está para vocês, tá bom? Um beijinho e espero que vocês não se importem do tamanho deste vlog, tá bom? Porque tem aqui delícias de receitinhas, mas também já está quase aí no fim de mais uma semana, tá bom? Que são 5 da tarde. E lembrando aqui que algumas das refeições de alguns dias eu não gravei porque eu comi praticamente o mesmo. Então todas as refeições que vocês não virem aí é porque a Lourdes repetiu refeições ou não pude gravar por algum imprevisto, tá?
mas tentei fazer aqui o meu melhor, tá? E depois vai ter aí atualização também de pesagem no final do vídeo para vocês, portanto fiquem ligadinhos. E sem mais grandes delongas, nos encontraremos na próxima refeição, que será o jantar da noite. Então, bora daí. O que vai ser, não sei, depois iremos descobrir juntos, tá bom? Beijinhos e até lá! Então, meus amores, assim se passou mais uma semana. Vim dar este vídeo como finalizado. Espero que vocês tenham gostado de me acompanharem em mais este diário da dieta e nos encontraremos então no próximo capítulo. Tchau, tchau!